o Bida cortou. Mas o Carleto tenta de novo. De lateral para lateral, a bola chegou até o Marcos Rocha, que vai para cima com o pé esquerdo, lançamento para a área. O William Rocha de cabeça! Gol! Do América! William Rocha! Do Carleto para o Marcos Rocha, do Marcos Rocha para a área. E o William Rocha de cabeça mandou a bola por baixo do goleiro. 1 para o América Mineiro, 0 para o Atlético Goianiense. Na sexta finalização do América no jogo. Com menos de 30 minutos, o América abre o placar em Sete Lagoas. Cruzamento do Marcos Rocha de canhota. William Rocha cabeceou e a bola passou entre as pernas do goleiro Márcio. O América pula na frente, mexe no placar, 1 a 0. Rafael Rezende. A jogada começou com o Carleto pelo lado esquerdo, um tanto desatento, perdeu a bola e na sequência chegou o Marcos Rocha. Kempis tenta entrar na área, defesa tira, Carleto emendou! É a impressão que o Márcio não tocou na bola. Linha de fundo, o chute do Carleto foi perigosíssimo, mas a bola saiu direto, olha lá. Márcio estava na jogada, mas não tocou na bola. Linha de fundo, mais uma grande chance para o América. Vem a cobrança do escanteio, bola para a área. Arriscou a bola do Juninho, a defesa do Neneca. Bola esquisita ali do Juninho, a impressão até que a bola ia sair. E o goleiro Neneca se esforçou para evitar que ela ultrapassasse a linha de fundo. Aparentemente porque a bola bateu em alguém do América. Montada fora da área. Vai lá o Bida, ele bate forte, a bola passou pela barreira, Neneca, Anselmo mandou por cima. A bola sobrou, ele virou e mandou por cima do gol. Aliás, foi o Gilson, olha lá, sobrou a bola para o Gilson, o zagueirão mandou por cima. É a evocação do zagueiro, né? A bola pintou na área, ele tirou logo, que não houve nada na jogada. Thiago Feltri fez o drible. Joga a bola por cima, o desvio! Gol! Do Atlético Goianiense! Na bola levantada para a área, na marca de 24 minutos. Você vai ver de novo o lance? Todo mundo subiu na bola, os jogadores do América e também do Atlético. Fico com a impressão que a cabeçada foi do Juninho. Vamos lá. Ele raspa a cabeça na bola. Juninho de cabeça. Manda a bola pro gol e empata o jogo. 1 para o América. 1 para o Atlético Goianiense. Foi atendido fora de campo com aquela pancada na cabeça. Aí o William Rocha chega na marcação atrasado. E a defesa do Neneca. Neneca trabalha de novo. Uma boa defesa do goleiro americano. Com o Diogo Campos. Conseguiu tocar no lado direito com o Rafael Cruz. 5 jogadores do Atlético Goianiense no ataque. Juninho chegou. Gol! Juninho de novo! Para o Atlético Goianiense aos 31 minutos. Num contra-ataque com poucos toques, o Atlético Goianiense chegou na cara do goleiro e o Juninho não perdoou. Agora há pouco fez um gol de cabeça e dessa vez com o pé direito, mandou fora do alcance do Neneca. 2 para o Atlético Goianiense, 1 para o América. O Atlético Goianiense vira o jogo. Juninho mais uma vez, o herói do Atlético Goianiense no jogo. A zaga totalmente bagunçada, William Rocha marcando, batendo de frente com Rafael Cruz.